Olá, Brasília sedia a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. As atividades são realizadas no pavilhão de exposições do Parque da Cidade. A repórter Carolina Monteiro visitou uma exposição em que os alunos mostram uma rede social criada na sala de aula. Alunos entre 15 e 17 anos criaram uma rede social para a internet em apenas 2 meses. Quem explica o projeto para a gente é o professor Luiz Correia. Bom, professor, como é esse projeto na sala de aula? Esse projeto ele visa despertar o aluno para o lado de física, química, matemática. Ele estimula justamente o desenvolvimento de linguagem de programação. Então, assim, isso permitiu uma maior facilidade do aluno em relação às áreas exatas, de maneira geral. E isso acabou também despertando outros alunos de quinta série ao ensino médio, justamente para a área de exatas. Porque, assim, a gente sabe que esse tipo de área tem uma certa defasagem em relação à atração do aluno, porque ele já colocou na cabeça que é uma área que você tem muita dificuldade. E esse projeto visa justamente despertar esse interesse e mostrar que a gente pode também aprender física, química, matemática, interagindo, brincando também, né? E por que trazer aqui para a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia? Porque, na verdade, é algo que a gente colocou dentro da nossa escola e que a gente pode expandir para outras escolas também, para, no caso, outra maneira de ensinar o lúdico também, ensinar a aplicação até então de física, química, matemática. Então, assim, visar justamente que a ciência, ela pode também ter uma utilidade dentro da sociedade, não é aquela coisa só de gênio, aquela coisa toda. Então esse programa já está também à disposição, ele já está na internet? Exatamente, ele já está na internet. Então, assim, quem quiser, no caso, acessar, é só colocar na rede note.co, que justamente ele já está acessível já. Muito obrigada pela sua participação na TVNBR. E é isso, quem quiser saber mais, basta vir aqui na Semana Nacional de Ciência e Tecnologia ou acessar a rede social na internet, o endereço é noteit.co. Carolina Monteiro, para a TVNBR. E você pode acompanhar a cobertura completa da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia pelas redes sociais. Acesse youtube.com/tvnbr, twitter.com/tvnbr e facebook.com/tvnbr. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.